camarote da boa ali, ó. Alô, galera de Mogi Guaçu, toda a região aí, tudo bem? Aqui é o Henrique. Oi, Juliano. Hoje a gente tá gravando esse vídeo pra vocês, pra explicar que hoje a gente teria o show aí em Mogi Guaçu, na Expo Guaçu, e devido às fortes chuvas que caíram aí, acabou prejudicando muito, né, pra que a gente conseguisse fazer esse show hoje. Todo o equipamento foi molhado e, né, tipo, tudo vai na energia. Então, pela segurança de vocês também, o nosso show foi adiado para quinta-feira agora, tá bom, gente? Eu espero contar com a compreensão de todos vocês e contar com a presença de vocês também na quinta-feira para que a gente se divirta bastante, tá bom? A vontade era no corpo todo de estar aí hoje, mas, infelizmente, a gente não tem como prever essas coisas, né? Exatamente. E teve problema também com a estrutura do evento também. Então, galera, remarcado quinta-feira, dia 11 agora, nosso novo encontro marcado aí em Mogi Guaçu. É isso aí. Beijão, galera. Fiquem com Deus. Até mais. Final de semana.